chaminé fumaçando no rancho ao pé da serra. Quando o dia se encerra, o roceiro vem chegando, as pernas cambaleando, porque foi longa a estrada, trazendo na mão a enxada e sangue em sua mão. O grande herói do sertão, a vida é sacrificada. Amigo Zezinho de Garanhuns, vamos falar do grande herói do sertão. Um grande sofredor, mas de consciência limpa. Sertanejo acorda cedo, anda uma légua de pé, busca água pro café e para o rebanho beber. Se não quiser ver morrer toda a sua boiada, do touro à bezerrada, toda a sua criação. O grande herói do sertão, a vida é sacrificada. Essa vida do sertão, sou grande admirador desse herói batalhador que não abre mão da vida. É uma presa perseguida, há sempre armadilha armada e suas mãos amarradas. Fala galera, tudo beleza? Tudo na paz? Eita, é luta, viu? É luta. Olha só como é que tá a roça. Olha que coisa linda. Que maravilha, tá todo encarreiradinho. Tá lindo, lindo. Aí eu tirei o dia hoje pra eu vir pra cá, só cuidar dessas coisas. Os meninos não vieram porque eles foram lá pra jogar bola. Foram inaugurar as coisas, as chuteiras. Inaugurar as chuteiras e... Então tava ansioso pra isso, vocês sabem. Eu já fui criança, todo mundo já foi criança e sabe muito bem. Quando a pessoa ganha uma coisa assim, tá doido pra inaugurar, né? Galera, eu quero agradecer a cada um de vocês que assistiu o nosso último vídeo. Que Deus abençoe a cada um de vocês, que dê muita saúde e muita paz. Pois é isso aí. Eu tô aqui na fazendinha desde cedo e vim dar uma arrumada no feijão e olhar aí, roça, como é que tá. Vou mostrar até a vocês como é que tá. Eu sei que muita gente tá curioso pra saber como é que tá. Olha galera, outra curiosidade que eu não tinha mostrado é esse pé de goiaba. Esse pé de goiaba aqui, ele nasceu aqui no pé da parede, ó. E eu fiquei com dó de cortar ele. E ele tá brotando, ó. Brotando goiaba. E ele é goiaba branca. Ele é goiaba branca que serve como chá, né? A pessoa faz chá do oi da goiaba branca também, que é muito bom. Olha só como é que tá o milho. Eu tô maravilhado com esse milho. Vê só. Olha só o tamanho dos pés de milho. Menino, tá muito bonito. E aqui na parte de cima, depois que eu limpei. Que maravilha, coisa show de bola. Muito bonito, olha. Muito lindo. Depois eu vou dar uma mexida no mato novamente, para eles se aquietar. Mas tá muito bom mesmo. É isso aí, vamos trabalhar, ver o que é que dá ali. O terreiro também, ó, tem que dar uma limpada grande nele também. Tá tudo sujo, mas não é prioridade agora não. A prioridade é as roças. Aí depois nós cuidamos das outras coisas, né? Vamos lá? Olha aí, ó. Que show. Já coloquei também o xerém dos passarinhos, ó. Já estão comendo já. Para a galera que pergunta sobre os peixes, eles estão bem, estão ótimos. Os que restaram, né? Não morreu mais nenhum. Morreu um pequenininho
mas eu acho que foi só por estresse mesmo, sei lá o que foi. Mas o restante tá ótimo. Aí, essa água, eu não vou trocar essa água mais, eu vou só ficar repondo ela, porque eu quero que eles se reproduzam, né? Aí eu não posso mexer. Se eu mexer na água, aí o que é que vai acontecer? Os novinhos eles vão descer pelo ralo e vão morrer. Aí eu vou deixar eles assim, eu vou só repondo, mexendo na água de vez em quando, para eles reproduzirem novamente. Aí, tão ótimos. Eu tô tirando essa sujeirinha que cai por cima dessa do pé de mororó aqui, ó. Cai as florzinhas dela e eu tô tirando. E por aqui, olha só, eu tô passando com a moto aqui, mas não tá dando muito certo não. Tá uma lama muito grande. Ao serviço. Aí não dá, realmente não dá pra passar, ó. Se passar a moto fica, não tem como tirar mais. Eu não entendo, nunca aconteceu isso aqui. Essa toleira aqui é bem onde tem uma pedra e a água não penetra, né? Eu acho, coisa desse tipo aqui. Eu tô procurando um caminho alternativo, outro caminho. Tô fazendo outro caminho por aqui, ó, pra chegar na cancela e ir pra casa. Aí esse movimento aqui eu faço direto, aí não posso vacilar, né? Mas já deu uma arrumadinha já. Agora eu vou voltar lá pra pegar a moto e ir pra casa. O riachinho também tá bem forte aqui. Tá muito bom. A pessoa diz bom, mas realmente é bom, não é ruim não. A pessoa faz de lama, essas coisas, mas nós gostamos de água. Água quer dizer fartura. Coisa boa pra nós. Olha aí. O riachinho tá bonito, ó. E ali tem outro atoleiro também, ó. Aí, durante esse tempo agora, nem sonhar em botar carro aqui. Se botar carro aqui, ele fica. Ó. Botar carro aqui, ele fica. Não tem jeito. E em volta também, muita lama também. Aí, serviço. Assim mesmo. É só uma temporada, só depois passa. Galera, olha só que missão me colocaram pra fazer. Misericórdia. Valeu. Se não tiver cuidado se quebra. Olha só. Esse negocinho cai. É trabalhoso. É trabalhoso. E cria um monte de casa de aranha. Eu vou tirar essas casinhas de aranha dele. Mas eu vou ter que tirar ele outra hora para colocar ele dentro da água, desmontado, e limpar parte por parte e montar de novo. Eita, trabalho da fera. Mas se eu tirar ele aqui da sala, fica feio, né? Pois é. Esse aqui é o meu lustre. Na verdade é uma das peças que eu mais gosto nessa casa. Eu acho bonito ele. Eu acho bem bonito. Eu ganhei de uma senhora que eu trabalhava para ela lá em Boa Viagem, lá em Recife. É muito bonito, eu acho ele bonitão. Tem, ó, tem 5 lâmpadas. Só que dá um trabalho da fera. Desce. Mas devagarzinho a pessoa vai limpando ele, né? Cuidado para não cair, ó. Limpar. Daqui a pouco eu mostro pra vocês o resultado dele. Olha aí, ó, que beleza. Ficou bonzinho, ó. Ficou legal. Mas eu vou ter que tirá-lo, realmente. Vou ter que tirá-lo, vai dar mais trabalho. Tem que pegar um dia com mais tempo pra dar uma geral nele. Tirar ele e jogar ele dentro da água. Aí ele... E essas pecinhas tem que desmontar um bocado delas. Dá um trabalho danado, viu? Tá faltando uma lâmpada. Vamos preparar a fogueira de Santo Antônio, é? Santo Antônio, né? São Pedro. São Pedro, né? É São Pedro, é mesmo. Eu erro direto qual é o santo. São Pedro. Vamos preparar, é a última do mês. Hoje encerra as festas juninas. Eita, coisa boa. Prontinha, olha aí que beleza. Feita a fogueira. Esperar pra noite agora. Galera, é isso aí. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Que dê muita saúde e muita paz.
Isso aí, vamos esperar para comemorar a última noite das festas juninas, né? Isso aí. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Que Deus abençoe a cada um, que dê muita saúde, muita paz. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!